vamos nós, sou Elias, né? Lá vamos eu com o senhor Elias, a dona Thelma, tá? Nós vamos indo para fazer um rali. Nós vamos atrás da Marcelinha, tá? Vamos colher, porque agora é a cadela, tá? E a Marcelinha é um santo remédio, é um calmante tanto, para nós fazer uns travesseiros, sabe? Lá vamos nós, no mato, caçar, né, a Marcelinha. Não, e vamos nós, vamos todos juntos agora. Viu a Maria um pouquinho atrás. Do mato, aqui tá a Maria, aqui tá a Selma, aqui ó. Toda Selma, eu acho que é vaidosa, hein? Porque eu tenho uma cunhada que chama Selma, sabe? É. E ela é toda vaidosa, que nem a sua que Selma. Nem a minha Selma. Beleza. Gosta de se arrumar, cuida da saúde. É. Essa Selma, minha cunhada, é desse jeito. Aí aqui, ó, acabamos de chegar na divisa de São José dos Campos, Sapucaí, Mirim, que é Minas Gerais. São Paulo, entre a divisa de São Paulo e Minas. É. Sapucaí e São José dos Campos. É. Agora nós vai morro abaixo. Agora vai até morro abaixo. Até agora nós subiu. Do mato. Proibido. Tem a Marcelinha, que nós vamos catar no mato. Eu conheci a Marcelinha, gente, que eu acho que... Sabe o que também que eu queria... conhecer, né? Ah. O tal de Artemísio, Losna. Artemísio não tá em extinção, minha filha. É. Antigamente tinha muito, sabe? Tá acabando. O que mais você quer conhecer? É a erva botão. A erva botão só lá em casa que tem. Aqui não tem, não. Aqui ainda não vi, não. É canela de veia. Aqui são... Não conheço, não. Aqui tem muito. A nossa quatro canelas de velho. Agora é só descer, daqui a pouco nós voltamos. Aqui, olha cá, Maria apanhando Marcelinha para fazer o travesseiro. Olha aqui. Estamos no encruzo. Pegar o Marcelinho. E daqui a pouco a gente vai chegar na Pedra de São Francisco. Na Pedra São Francisco. Que é a Visita Point. É. Um lugar muito gostoso, muito bonito. Muito bonito. E aqui, ó. Estamos chegando. E ó, vamos aqui a dona Cida. Nós vamos encher esse saco, viu? Colhendo a Marcelinha. É aquela, aqui ó. Aqui ó. Ó. É um remédio, até uma flor terapêutica. É um calmante, é bom pra gato, é bom pra gripe. Olha aí. E é bom pra quem usa computador, porque ele tira ele apazigua a nossa mente, né? Ai, que beleza. Ele acalma a mente. Olha aqui. Fazer um paduce. Olha, a Selma também tá apanhando aqui, ó. É, tô. Muito bonito. E aqui tem muito, ó. Vou já pegar minha sacolinha também para mim poder apanhar, ó. E essa margaridinha, quem souber o nome, que olha aqui, ó. Que é remédio. Olha aí. Essa margaridinha. E também tem essa margaridinha aqui, ó, que a gente tá querendo... Dona Cida não lembrou. Descobrir, a Dona Cida não lembrou o nome, a gente quer saber também se ela é medicinal também. Essa margaridinha. Ela é muito bonita, muito linda, muito linda. A Dona Cida também, ó. Fazendo a filmagem para ela, que ela está tirando a... Aqui, meu saco já tá quase cheio. A Marcelinha, que é aquela planta ali, ó. É. Tá vendo? Pega mais lá. Aí. Aí, ó. É. Olha aí. Cá, Maria. Que beleza, ó. É. Tá apanhando a Marcelinha. É. Olha lá. Puxa pra cá que não escata tudo. Olha que bonito que é, ó. Muito bonita a flor, ó. Marcelinha. Essa é a Marcelinha. É Marcelona. É calmante. É calmante. Pode fazer chá também, dona Cida? Dela? Pode fazer chá ou não? Pode, minha filha. Pra gases, pra muita coisa. Pra gases. Olha, prebão, hein, Pre? Muita coisa. Olha aí. Eu sou uma pessoa que sofre esse intestino. Ai, que muito bonito. Agora Elias vai apanhar. É Marcelinha. Leva ele pra botar no fogo, viu, Maria? Tem vitamina pro nosso sabão. Você já fala aqui, os galhos? É? É, dona Cida? É. É um perfume que fica na cinza, sabe? A Maria, a Maria é a secretária da dona Cida. A filha, a irmã, um pouco mãe, um pouco tudo, né, dona Cida? É tudo. Muito boazinha, Maria. Recebeu a gente muito bem, todas elas, as três, viu, gente? Oh. Quase esse que sai um vídeo cacetado. O caminhão vem sem fácil. Olha aí, Elias. Fala aí da Marcelinha, o cheirinho. Olha aqui, ó. Muito cheirosa, muito boa.
muito gostosa. E mais que essa senhora aqui, é uma, a Selma é uma artesã, e ela vai fazer coisa muito, vai enfeitar a casa dela muito bonita. Muitos travesseirinhos vai é, se fazer. É, muitos travesseirinhos. Acho que é bom até para neném, né? Muito bonito. Ainda mais com essa energia que nós estamos pegando, tudo, gente, vai ficar bom, hein? É. Eu penso num lugar maravilhoso que é esse aqui. Olha lá, olha o que a Solinha está falando, olha. No olha mato. Que coisa linda, olha. Muito bom. Hoje eles vão encher o saco, hoje o dia tá maravilhoso. Aquele dia nós viemos, né, seu Elias? Olha lá, a Maria lá. Tava dia de chuva, né? Não, tinha, não deu para pegar muito, né? Hoje o dia tá maravilhoso. Ah, hoje tá. Tem que aproveitar quando vocês vêm para cá, porque eu tenho medo de andar por esses matos, viu? Viu a dona Selma lá? Tem medo de andar sozinho, dona Cida? Eu tenho. É. Olha como é que tá. Tá carregado. Olha que beleza. Olha aí que bom. Olha aqui, ó. Olha. Olha aqui como que tá, olha. Isso daqui é uma mata, é. Mata nativa, no meio da serra, das montanhas, olha que beleza, olha, olha aqui, olha cá, aqui tá a Selma também tirando, eu já fui cortar uma vassourinha ali para fazer uma vassoura, é alecrim cheiroso, e já tolei o pé dentro de uma poça d'água, mas tá tudo certo. Ficou muito. O pessoal que quiser vir aqui comigo colher, olha o tanto. Olha. Aqui, ó. Olha o meu também aqui. É, Marcelinha. Aqui, olha o tanto. Que lindo, olha. Né, olha o tanto que nós colhemos, ó. Agora nós vamos despencar, instalar lá em casa. A Maria na colheita das flores, olha. A colheita da flor. Ah. Colheita da flor. Aqui, ó. Ah, a colheita o da anjo. Flor. A Maria é um anjo. A Maria é um anjo, olha. É, um anjo. É, é parente do anjo Gabriel. Puxa aqui, ó. Puxa aqui, Maria. Aqui. Aí, ó. Puxa. Puxa, Maria. Ó, gente. Já viu cortar a vassoura? Catador de vassoura. Aqui está o fogãozinho da Ana. Mas não está, é um né? Tá, experimentar a merenda da senhora. É. Lá de Piracicaba, tá, Ana? Eles são lá de Piracicaba, ó, de longe, olha. É. Aqui está o fogãozinho da Ana. Então pode filmar aqui, né, Ana? Olha que delícia, olha. Vocês vão ficar tudo doidos, ó. Quando se vocês quiserem, pode vir aqui para vocês comerem essa comida maravilhosa. Pode filmar você, moça? Pode. Então, estou aqui com um rapaz aqui. Você mora aqui mesmo? Eu moro aqui. Aqui eu mesmo? Sou cliente assíduo, venho quase todo dia. Nossa, que delícia. Mas qual que é o seu nome? Rodrigo. Hã? Rodrigo, meu nome. Rodrigo? Rodrigo. Ah, então tá. O Rodrigo vem todo dia aqui comer a comidinha da Ana. Olha pra você ver. Olha que delícia. Olha, dando joquinha frita. Eita. Vai. Ela já está até descostando uma mandioquinha, né? Eu também vou pegar uma. Uhum.
É? Eu gosto mais de salada. Então, só aqui com a dona Selma e o seu Elias, ó. Né? Quando o pessoal vem na minha casa, eu não posso deixar vir aqui na Ana. Sabe? Porque a comida da Ana é comida mineira, comida muito boa. E é o pote. Pense no cheiro, gente. É. Eu tenho torrezinho, né? Olha o que a Selma tá falando. E o cheiro, né, Selma? É. Aqui, Maria, como é que tá a comida aí, Maria? Muito bom. Muito bom, Maria? É? Tá boa a comida? Tá. E aí, dona Selma? Tá matando que tava matando a senhora nós no caminho, né? Aqui. Tá vermelho, é vermelho mesmo, né? Então, deixa eu falar pro senhor. O senhor tá gostando, seu Elias? Muito, muito gostoso. Olha que delícia, ó, gente. Olha que delícia, ó. Uma ótima comida, ó, dona Ana. Esse aqui é o meu pratinho, olha o tamanho do bicho, olha. Esse aqui é o da Maria, olha o tamanho do pratinho da Maria. Maria não tá nem falando, né, Maria? Tô ocupada agora, né? A Maria tá ocupada. O senhor Elias gostou tanto da comida, né, senhor Elias? Que vai levar até uma marmitinha pra de noite, né? Né? Já vai chegar no horário, não. Feijãozinho dela, olha. Que feijão gostoso, né, Sairinha? Olha o sorvete, que delícia. Aí, o arrozinho, não põe muito arroz, mas põe mais outras coisas. Né? Aí. O macarrão dela também é muito. E a abobrinha. Né, aí, ó. A abobrinha é muito boa, viu, senhor? É. Sua Elia, tu gostou tanto da comida que vai ter. Fazer a comida, né? Não. Eu gostou tanto da comida que vai levar até uma marmitinha, viu? Obrigada, tia. Obrigada. Obrigada. Olha que lindo aqui, ó. Aqui é o quintalzinho da Ana. Ali tá as galinhas dela. No meio do jardim. Ali, ó. Lá, ó. Cílios, mato. Ó. Legal, hein? Muito lindo. Tá prontinha dela. Então vamos fazer um chá de erva cidreira, erva capim, né? Erva cidreira de capim. Aqui, ó, tá aqui, né? Vou fazer agora que fazia antigamente. Pegar uma brasa aqui, ó. Né? Eu vou colocar aí no. Ó. No chá. Esse aqui é uma árvore de ingá. Muito boa, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Fogo. A gente bota aqui, ó. Faz até um barulhinho. Olha. Essa árvore aqui é uma árvore de ingá. Então, é uma árvore boa, ó. Aqui, ó. Ela é uma árvore medicinal também, né? É, ela é uma árvore medicinal. Porque antigamente fazia chá dela pra garganta, né? Quem tinha problema de garganta, né? Aí fazia. Olha que interessante, tava tudo em cima, a cidreira, ela vai afundando. Ela vai afundando, tá vendo? Olha lá. Tá vendo? A erva cidreira. Não põe bastante, porque isso aí é muito bom. Ó. Olha o tanto, olha. Tá vendo? Olha o barulho, ela vai... Aí depois é só tampar. É só tampar que ela desce tudo, né? Aqui, ó. Tô pondo aqui dentro, ó. Aqui é uma árvore muito boa. Como se diz o pessoal, é uma árvore de ingá. Né? Bastante remédio. É. E ela é remédio, né? E a cinza também, né? Aí, ó. Vem aí, ó. Olha. Né? Depois vai ficar branquinho, branquinho, a gente bebe essa água. Ó. E a cidreira é bom pra ter sono, né, dona Cida? É, então, ó, cidreira é calmante, cidreira né? É calmante, né? É anti-inflamatório. Ó,
Mas nós que estamos comendo pato a semana toda. Né? Tô catando as brasinhas aqui, senhor, sabe? Essa lenha aqui é muito boa. Olha. Muito. Eu tô botando bom. Bastante, porque é bastante. Mas tem gente que faz um copo só, é uma só, né? Já. Aqui ó, limpando ela, ó. Isso aqui, ó, tá vendo? Se deixar no travesseiro, é espeta a gente. Chega até a furar as fronhas. Então a gente tem que tirar só o óleo. Essa planta aí, o que, que é mesmo? É a Marcelinha do Campo. Ah, Marcelinha tá, do Campo. Agora é a época dela. Então o pessoal fala que vai vir me ajudar aqui a colher ela. Então, tem que vir, ó. Quem que apareceu? Que é a Dona Selma e o seu Elias, tá vendo? Onde, nós captamos ontem meio saco, não foi? Meio saco. Dois, quase dois, quase um saco, dois meio saco. Então, amanhã, nós esperamos que amanhã nós vamos sair, porque hoje nós ia catar, mas aqui amanheceu chovendo muito, sabe? E então a gente vai amanhã, né, Zé? Isso, amanhã a gente vai pegar. Né, amanhã tem que... Se Deus quiser amanhã... Amanhecer sem chuva, né? Sem chuva, fala pra Deus não mandar chuva não. Eu sei que a chuva, nós precisamos da chuva, que a chuva limpa o nosso ar, né? Cachorro limpa o nosso ar, sabe? Ela lava o tempo pra gente. Olha como que Deus é bom, né? É verdade mesmo. Ó, ela é bruta, assim, ó. Pode tá ver. Vendo? Ela é colhida bruta. Aqui o tanto aqui que já aí tira, sai ó. Aqueles galhos ali, ó. É esses galhinhos aqui, ó, que a gente tira, ó. É. Ó. Ó, puxa assim, eu só pego o... Só a florzinha. Só a florzinha dela, ó. Ela termina assim, ó, bem limpinha. Termina assim, ó. Tem que ficar limpinha. E muito agora a gente beleza, bota ela pra secar, porque ela tá verde, verde, verde. Muito bom. Aí, tá bom? Ok? Então, agradeço. Maria, tá pronta a nossa comida, Maria? Obrigado. A Maria tá esquentando a nossa sopinha. Pra Maria tá ali, olha lá a Maria ali. Ah, Maria, fala um oi aí, Maria. Oi, Maria. Oi, Maria. Lá, lá, tá querendo. Ontem eu tô com o pessoal aqui hospedado no chalé. A Selma e o Elias, ontem nós fomos catados, olha. Ontem captamos tudo isso aqui, Deus. Vai dar um travesseiro, olha. Mas só, Deus, que a gente tem que tirar... Só... Aí vocês gravaram a colheita da Marcelinha. Colhemos um pouquinho, sabe? Tá chovendo e hoje, como tá frio, doce, ó, a gente fez só as pontinhas dela, ó. Porque isso aqui, doce, ó, ela espeta a gente, ó. Vê, aí você vai fazer o travesseiro depois. É, fazer um travesseirinho, que tem um travesseirinho que eu tô dormindo com ele ali. Tem 3 anos, doce, tá com o mesmo jeito o cheirinho, sabe? Que cheirinho delicioso dela, ó. Isso aqui a gente pode fazer o chá dela. É um calmante. A gente dorme com o cheirinho dela, sabe? Ó, faz tempo já que eu não cato mais. Esse ano, como tem um casal aqui, porque eu já tô assim, uma certa idade, então dá assim, mas também ter confiança em mim, sabe? Então eu gosto de ir pro mato quando tem gente junto, sabe? Uhum. Um homem, por exemplo, que nem esse aí que veio aí, sou Elias. Então, aí, ó, o cheirinho da. Nossa, doce, que delícia. E foi bom vocês terem ido ontem, né? Porque hoje tá um dia aí, chuvoso. Nós deixamos pra ir hoje, ó, pra você ver. Já choveu. Mas tem que tirar isso aqui, doce, porque isso aqui espeta a gente. Só as florzinhas assim, ó. Uhum. Tá vendo? A gente escolhe tudo, ó. Ali, aí ó. Depois a gente vai gravar fazendo travesseiro. É, depois nós vamos gravar fazendo travesseiro. Tá? Aí, ó. Então tem que tirar essas pontinhas aqui, porque essas pontinhas aqui, doce, quando secar... Elas endurecem. Marcelinha, né? Do Campo. Marcelinha do Campo, ó. Tem muito, Dulce. Porque quem planta é os passarinhos, que ele pega esse daqui. Deve ter alguma coisa que eles compram, porque nunca vi tanto pelo caminho afora, Dulce, pela estrada afora. Sabe? Qual que é a época dele? É agora. Agora, mês de maio? Mês de maio. Tá? Maio que tem ela. Sabe? Eu acho que é quase a mesma época do pinhão, não é? O pinhão é mais em junho, julho, né? É que agora é proibido, ano, né? É proibido antes. Tem que deixar para os animais comer também, né? Ontem, quando nós chegamos lá, tinha o carro da Florestal lá, sabe? Aham.
Então, ele tava andando por lá. É que tem que deixar pro javali, né? É, pra esses bichos comer. Né? Aí, ó. É mês de junho, julho, a gente vai catar, né, pinhão? A gente cata, né? Mas lá no matão mesmo a gente não pega, sabe, Deus? Pega só o que tá caindo na estrada, né? Porque tem cobra, tem bicho, né? Ontem mesmo eu vi muito rastro de bicho grande. Eu não sei se é de javali, se é de onça, entendeu? Não deu pra gente identificar. É que lá pra divisa de Minas tem bastante, né? Tem. Bastante bicho. Aqui na divisa, né? É. De Monte Verde, aqui onde eles moram, na divisa aqui tem muito. Aí, ó. A gente tem que catar isso aqui, Deus, ó. Aí. Pessoal, esse daqui é a Marcelinha, que o Elias e a Selma ajudou minha avó a pegar. Aí tá estendido, eles escolheram, vai aparecer no vídeo, eles escolhendo, né, tirando os galinhos. Que os galinhos não podem ficar no travesseiro, que ele pinica. Então, tirou as folhinhas, né. Nossa, tem um cheiro, perfuma a casa, perfuma o ambiente. É um cheiro maravilhoso. E estendeu na cama, né? E depois vai fazer o travesseiro. Aí a gente vai estar gravando pra vocês, fazendo o travesseiro de Marcelinha do Campo. E fica assim, ó. Macio, macio e tem um cheiro, nossa, um cheiro muito bom. Eu acho que ajuda as pessoas que têm ansiedade, insônia, a dormir, né? Com o travesseiro disso daqui, deve ser maravilhoso para dormir. Além de ser macio, é um calmante tanto para dormir. Para insônia, ansiedade, tiver com ansiedade. Acho que ajuda bastante também. E é isso. A gente vai mostrar no vídeo. Depois a gente vai mostrar fazendo o travesseiro dele. Esse é o vídeo que vocês têm tanto pedido pra gente fazer. E a gente atendeu o pedido de vocês. A gente tá aqui. Colhemos a Marcelinha do Campo. E logo, logo a gente vai fazer o travesseiro. Olha quem tá aqui, já veio almoçar, comeu o rango, o jacu, ali em cima, ó. Comendo os coquinhos do açaí Jussara. Olha que belezinha, tem um casal aí.